Oiê, meu nome é Letícia Pedrosa e esse é mais um vídeo do meu canal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim trazer um vídeo de organizando as coisas para minha festa de aniversário, tá? Festa assim, gente, meu almoço de aniversário. Que meu aniversário, gente, é amanhã que vai ser esse vídeo para vocês, tá bom? Então, por favor, me dê os parabéns aqui, para mim não ficar no vácuo, tá? Parabéns, Dele. É 26 aninhos, pouco velho. Mas assim, né? Graças a Deus, até hoje com vida, com saúde, graças a Deus. Então é isso. Então, gente, eu vou organizar aqui pra fazer o meu almocinho de amanhã. Hoje é sábado, dia 6. Aniversário no dia 7. Já falei no dia que sai esse vídeo, tá bom? Então, vocês querem me dar um presente? Se você for novo por aqui, se inscreva, por favor. Tá? Deixa aquele like se gostar do vídeo, claro. Me siga lá no Instagram e no TikTok, @LissaPedrosa20, e deixa um comentário de feliz aniversário, tá? Que eu vou estar respondendo todos vocês, tá bom? Então, vamos pro vídeo. Então, gente, vamos fazer um bolinho, tá? Tem essas duas massas aqui de chocolate que eu vou fazer, tá bom? Aí também eu vou usar, eu acho que é um quarto de xícara de leite para cada bolo. Então é 2 quartos de xícara, né? 4 colheres de manteiga para os 2 bolos. Aí eu já deixei aqui a batedeira aqui no jeito, tá? Tá meio assim encardida, gente, porque eu uso esse pote aqui, ó, para um tudo, tá? Então por isso tá meio encardida assim. Agora eu vou pegar o ovo. Eu deixei alguns ovos aqui, que tem 5, mas eu vou usar 6, né? Porque é 2 bolos, né? Aí eu vou colocar aqui tudo no, na batedeira. Ó, dá pra ver. Então, gente, eu vou quebrando um ovo por vez, tá? Porque é pra ver se tá estragado. Então, apesar de ter comprado hoje a cartela de ovo. Gente, pensa nos ovos grandes, ó, né? Aí eu vou quebrando assim, né? Aqueles ovos. Foi aqui no mercadinho perto de casa que a gente comprou. Ai, caiu tudo, é claro aqui. Ui! Foi aqui no mercadinho perto de casa. Não é que nem ovo assim de mercado que vem bem miudinho, sabe? Que é ovão mesmo grande. Então, eu coloco, vou quebrando separadamente os 6, pra ver se tem algum podre, né? Pra não acabar com a receita, senão vou ter que jogar tudo fora. E eu coloco sempre o ovo primeiro, tá? Sempre assim, né? Hoje eu tô a fim de colocar o ovo primeiro. Então, eu vou colocar os ovos primeiro. Agora eu vou colocar a massa, tá? Eu compro, gente, sempre a mais barata do mercado, porque sempre serve. É difícil eu fazer massa normal mesmo. Então, vai sempre servir essas massas baratinhas mesmo. Daqui eu acho que não chegou nem a ser R$ 3, não. E eu compro, gente. Porque, né? Uma agora foi a outra. Aí tem que colocar o leite e a margarina ainda. O leite. Deixa eu ver como é que é. Como é que eu vou saber quanto que é 120 ml? Mas eu acho que é um quarto, tá? Da xícara. Finge que a xícara é dividida em 4 etapas, assim. Aí você tem que colocar um pouquinho mais de meia xícara. Eu acho que é, gente. Sempre fiz assim, sempre deu certo. Então eu coloco uma e coloco outra. Aí se eu ver que a massa ficou muito dura, muito, sabe? Aí eu vou e coloco mais leite. É assim, tá? No olho também. Um tanquinho. Aí vai a manteiga agora. 4 colheres de manteiga, tá? Que é 2 para 1 e 2 para outro. Gente, eu aconselho se vocês fizerem dois assim, duas receitas, vocês fazem uma batedeira ou no liquidificador potente, porque é muito pesado pra bater na mão. É muita coisa, sabe? Aí eu vou dar uma mexida antes de eu bater na batedeira. Seus netos têm visto? Gente, eu achei que tava gravando e não tava. Aqui dos lados ficou com bastante, ainda que a batedeira não pegou, porque minha batedeira é normal. Tchau, Léo. Porque minha batedeira é normal. Então, não pegou aqui muito bem aqui dos lados. Aí eu passei a espátula. Já coloquei 2 colheres de fermento, que é uma cada bolo, né? Eu não vou colocar só uma, vou colocar duas. E eu também já untei a minha forma. Gente, não pergunto centímetros, tá? Gente, não pergunto centímetros, tá? É uma forma média, tá bom? E também já pré-aqueci meu forno.
Ele tá em temperatura média também. Aí eu vou colocar, eu acho que já tá bom assim, ó. Eu acho que se colocar mais leite já fica muito mole. Então não vou colocar não. É, eu acho que... Gente, vocês sabem que toda vez tem coisas aqui, tá? Eu gravei um takezinho do bolo que já vai sair pra vocês aí. Mas antes, eu falei pro Evandro tirar do congelador, que eu não tava em casa hoje mais cedo, tá? Agora tá de noite. E eu falei pra ele tirar do congelador essas coisas aqui. Então, ainda ele tirou de manhã e ainda não descongelou. Então, eu vou colocar pra descongelar no micro-ondas. Sabe na função descongelar? Vou colocar na função frango pra descongelar. É asinha e coraçãozinho que eu vou fazer no espeto. Então é isso. O que der pra me adiantar hoje, gente, eu vou adiantar. Porque amanhã eu só quero fazer meu arroz. E fazer as coisas, sabe, que não dá pra fazer hoje mesmo, tá? Então, o que der pra me adiantar adiantando hoje, eu vou estar adiantando. Aí eu coloco nessa função aqui, ó, descongelar, tá vendo? Aí eu venho aqui, ó, aí tá carne, aí frango. Aí eu coloco pra ligar. Aí fica quase 14 minutos. Ele descongelando aí, gente. E descongela, tá ruim é que gasta força, né? A gente não quer gastar. Mas é isso, aí descongela de boa aqui. Então, melhor ficar uns 14 minutinhos aí, que eu acho que é o tempo que eu tomo um banho. Então, eu acho que eu vou tomar um banho, que eu vou no mercadinho comprar uns pão pra me jantar. Acho que eu vou comprar pra me jantar, tá? Porque eu não tô afim de comer janta. Apesar que tem jantinha pronta, gente. Tá ruim esse feijão. Tem carne cozida que eu fiz hoje mais cedo. Mas eu não sei se eu vou estar afim de comer, né? Sei, não sei. Então eu vou aqui. Vou tomar um banho, acho que vai dar para 7 horas. Meu irmão tava aqui, acabou de sair daqui, o Léo, irmão caçula. Mas já não mostrei pra vocês assim, porque ele tem canal também no YouTube. Eu vou deixar aí na descrição, tá? O canal dele. E é isso, tá bom? Olha que luz melhor, né? Melhorou minha cara. Gente, vocês viram que eu fiz progressiva? Quem segue lá no Instagram viu, né? Mas quem não segue, aqui, gente, eu fiz progressiva essa semana pra ficar menos feia, né? Então é isso, eu fiz progressiva definitiva. Olha o brilho ainda que tá esse cabelo. Tá muito brilhoso, gente. Quem fez foi a Tati. Eu vou deixar também na descrição. Se eu lembrar, claro, gente, na hora de eu colocar o vídeo, se eu lembrar, eu coloco o Instagram, tá? Do salão dela. A gente, ela arrasou. Real, meu cabelo, vocês viram como é que tava, né? Quem vê vídeo aqui direto de vlog, essas coisas, viu como tava a situação no meu cabelo. Ela fez minha sobrancelha também, ó, Rena. Foi quinta, hoje é sábado, então foi antes de ontem. Aí a Rena já tá meio assim já, mas gente, eu amo. Ela faz designer, sabe, da sobrancelha. Minha sobrancelha não fica muito fina. Então eu gosto, gente. Eu gosto daqui mais quadradinho. Do jeito que ela faz, eu gosto, tá bom? Então é isso. Então estou menos cedo para o dia do meu aniversário. Amanhã, eu não sei se eu vou gravar, porque hoje eu já tô fazendo esse mini vlog. Então acho que amanhã eu não vou ficar gravando aqui pra vocês não, tá? Se eu for soltar alguma coisa assim no TikTok, se arrume comigo no Instagram. Então eu sugiro que vocês me sigam por lá também, tá? É, eu lavei meus outros bocados de pincéis. Lembra no vídeo passado? Eu gravei que eu tinha lavado uma remessa de pincéis. Aí eu fui e lavei outros. Tá bem cheirosinhos, hein, gente? Mas ainda tá um pouco úmido, então por isso que eles estão aqui na cozinha para secar. Ele estava ali no muro, ali fora, hoje. Mas hoje tá muito frio, então não secou nada, claro, né? Com esse vento, vai secar o quê? Então é isso, gente. Eu acho que vou tomar um banho bem no mercadinho, que o mercadinho fecha às 8, aqui perto de casa. E é isso. Aí eu tô com medo de deixar o bolo. Esse é meu karma, sabe? Porque, gente, eu vou pros cantos, eu esqueço, ó, né, que eu tenho um caso. Gente, acabei de tirar meu bolo. Pense num bolo feio. Eu não sei se meu fogão tá torto aqui, meu forno. Tá torto. Só pode, né? Porque, ó, pra vocês verem como é que ficou. Aqui parece aqui em cima tem mais massa do que lá embaixo. E olha, gente, tá vendo essa parte aqui do meio aqui, ó? Ela ficou um pouco mole. Mas eu tô com medo de colocar, ó, pra vocês verem. Aqui na ponta tá mais ou menos, tá vendo? Mas aqui atrás já tá bom, ó. Viu? Ó, aí eu tô com medo de... Aqui já tá um pouquinho cru, tá vendo?
Aí eu tô com medo de deixar mais no forno e ele queimar. Entendeu? Aí eu tô com medo. Aí eu tô com medo de deixar lá, porque ele já tá bom, sabe? Assim. Não. Que é porque tá fofinho, eu acho, né? Sei lá, eu acho que tá bom, gente. Ó, aqui, ó. Já, ó como é que ele aqui já tá, ó. Viu? Ó, gente, vou preparar as coisas da maionese. Tem essa batata, gente. Eu acho que deve ter meio quilo de batata aqui. Eu não sei se precisaria de mais. Eu fui no mercado. Ai, esqueci de comprar esse saco. Mas eu acho que dá, gente. E vou também coisar uma cenoura e meia, tá bom? Também vai milho e vai ovo. Então, né? Eu acho que não vai ser pouco, não. Eu vou descascar essas batatas aqui bem fininha, casca. E também essa parte aqui também. Eu assisti os stories, por isso que eu não gravei pra vocês, tá? Aí eu coloco assim, ó. Até encher, assim, né? Passar a água e tal. Então é isso, gente. Aí eu coloco agora no fogão, mas tá cheio de panela. Então tem que tirar a panela aqui. Ó, gente, aí descongelou aqui mais ou menos, tá? Aí a tua parte tá congelada. Aí vou fazer o quê? Eu vou cortar aqui bem bonitinho. E aqui também tá o coraçãozinho, tá? Aí eu vou mostrar, vou passar pra vocês bem rapidinho aí. Ó, gente, eu coloco água quente, tá? Eu sei que às vezes fala que não é certo, mas eu coloco. Água fervendo no frango, eu sempre coloco. Então eu coloquei também no coraçãozinho, ele fica assim, ó. Vem. Gente, eu acho que tem bastante, assim, coraçãozinho. Aí aqui eu consegui, os que eu consegui cortar do... da asinha, né? Porque tava tudo congelado, eu cortei. E o resto eu guardei, gente. Tiraram muita asinha. Aí eu vou fazer o que, gente? Vou colocar sal, tá? Na asinha. Tem que colocar assim um pouco muito, viu, gente? Porque, né? E um pouco também no coração. Vou colocar tanto no coração que tem. Agora é o alho. Eu coloco um pouquinho aqui. Aqui no coração não vou colocar alho, tá? Então eu coloco só na asinha o alho pra dar um gostinho. Aí o Evandro falou que era bom colocar a mostarda no coração. Eu nunca coloquei. Vai prestar? Não sei. Mas ele temou, falando que era bom, então eu vou colocar um pouquinho, ó. Aqui no frango. Coloquei um pouquinho, tá? E no frango, gente, eu gosto de colocar maionese. Então eu vou usar o restinho dessa daqui, que tem que ter uma colher mesmo aqui. Aí eu vou usar a pimenta do reino nos dois, tá? Aí eu vou colocar azeite nos dois, tá? Não sei se a câmera... Acho que tá pegando os dois. Vou colocar um pouquinho de azeite nos dois, tá bom? Pra dar um gostinho de azeite gostoso. Aí eu vou colocar tempero baiano, bem pouquinho, gente. E vou colocar chimichurri. E também, gente, é bom em frango, limão, pepper. Esse daqui é da Swift. Muito bom. Aí eu coloco assim nos dois, tá? Pra dar um gostinho de limão. Pra ficar gostosinho. Aí aqui eu vou mexer com colher. E o frango eu vou mexer com as mãos, porque, né, não dá pra mexer com a colher aqui. Eu ia colocar no limão, mas eu acho que não vai ficar legal se eu colocar no limão. Não vai ficar com gosto muito bacana. Porque eu já coloquei limão pepper, né? Eu não sei. Aí o frango, eu vou colocar metade de uma banda de limão, pra ficar marinando.
Então, gente, já tirei aqui, ó, do fogão, né? Fica bem molinho, gente, assim, ó, tá vendo? A cenoura, como ela é mais durinha, ó, ela fica mais al dente, ó. Mas fica boa também. Aí minha sogra foi pegar lá na casa dela um milho, porque aqui em casa não tem. Então a gente faz assim mesmo, tá? A panela fica assim, gente, mas eu uso ela só tirar água mesmo, tá? Aí eu vou coisar agora os ovos. Eu coloquei 3 ovos, né? Aí eu vou agora quebrar aqui e fazer assim pra colocar ela aqui, né? Bom, gente, peguei essa maionese aqui que tamanho família, mas eu não vou usar ela toda, ela é muito grande. Ela tem 650 gramas. 657 gramas. Ela é bem grandona assim e eu gosto da Hellmann's, tá, gente? Eu sei que tem bastante diferença de maionese, né? Eu gosto da Hellmann's mesmo. Aí eu coloco aqui assim, ó. Né? Coloco assim. Aí agora eu vou quebrar os ovos. Tá pronto, tá vendo? Ó, eu e o Evandro gosto que eu coloque um pouquinho de azeite, só um pouquinho, mesmo, uma colher mais ou menos. E um pouco de... uma pontinha de sal. Eu sei que tem sal aqui já na maionese, mas ele gosta, tá? Gente, agora eu vou ensinar vocês a fazer uma florzinha, tá? Pra vocês decorarem o prato, principalmente essa maionese, sabe? Aí eu pego um tomate. Seria bom aquele tomate mais redondinho assim, sabe? Isso aqui é aquele tomate mais compridinho. Aí eu corto assim a parte do meio, assim, ó. Vou tirando só a pele, tá, gente, ó? Só a pele, eu vou tirando toda a pele da parte do meio, ó. Com só a parte do meio cabelado, tá vendo? Sim. Pele. Aí eu dobro, vou dobrando ela assim, ó. Só vou dobrando expressosamente, ó. Aí ela vira, gente, uma florzinha. Aí vocês colocam assim, ó, na maionese. Ó, como ela ficou charmosa. Viu? Vou virar a câmera pra vocês verem. Olha, gente, como ela fica charmosinha, sabe? É porque eu não coloquei no meinho, né? Que eu fui meia burra. Coloquei mais pra cá. Mas seria bom no meio. Aí eu não vou tirar não pra não bagunçar. Aí aqui eu passo um papel pra limpar toda a borda, gente. E eu vou colocar em sulfilme, porque isso aqui é só pra amanhã, pra ela não ressecar na geladeira, tá bom? Então eu vou colocar um em sulfilme, porque esse meu marinex aqui de vidro, ó, ficou bastante maionese, ó. Tá vendo? Esse meu marinex aqui de vidro, gente, esse meu marinex de vidro não tem tampa. Então... por isso que eu vou passar um papel em sulfilme, tá? Ficou assim, gente, bonitinha, né? Gente, meu bolo ficou muito, muito, muito fofinho e ele quebrou, tá? A desculpa é essa. Aí a metade eu coloquei aqui que eu vou rechear na forma mesmo. Tá faltando? Deixa eu limpar. Gente, parece que piorou. Ai, gente, vai ficar assim mesmo a imagem, viu? Mas, ó, tá bem, bem fofinho mesmo, gente, ó. Pra vocês verem, ó. Ó. Aí eu vou colocar leite aqui, vou fazer um brigadeiro que eu vou colocar na metade e em cima. Eu pretendo... Ó, gente, agora eu vou colocar leite condensado e um creme de leite. Vai mais pra cá, tá? Tá, dá pra... Agora sim. 2 leites condensados e um creme de leite e toddy, tá bom? É toddy. Ó, gente, eu coloquei aqui, tá? Tem 2 leites condensados e um pouquinho que tinha na geladeira. Eu coloquei um creme de leite, só que esse creme de leite, gente, é ralo demais. É da marca Mococa. Meio ruim, viu, gente? É, porque é muito ralinho, sabe? O creme de leite vai dar cremosidade pro brigadeiro, tá?
Aí eu coloquei Toddy aqui. Só que, gente, eu prefiro Nescau mil vezes pra fazer qualquer coisa, gente. Nescau é vida, Nescau é agro. Então, eu gosto muito de Nescau, entendeu? Mas no mercado que a gente foi, não tinha aquele saco de Nescau. Então, a gente comprou o saco de Toddy, porque é pra minha casa, da minha sogra e pra minha, tá? Que a gente faz despesa. Então, não tinha. Aí, por isso que a gente comprou o Toddy. O Toddy. Aí, ele fica assim, gente, clarinho. E eu coloquei três coisas dessa aqui, ó. Bem cheia mesmo, mas ele, gente, não fica escuro. Então, eu tô no fogo aqui médio, tá? Aí, eu vou continuar mexendo aqui até ele pegar um ponto meio grossinho. Quando eu pegar ponto, eu volto aqui. Gente, eu tive que trocar de panela, porque a outra panela tava, ó, o que aconteceu no meu fogão, ó. Porque ela, o leite condensado vai fervendo, né? Aí, gente, quando tá nesse ponto assim, ó, eu desligo, sabe? Tipo, no ponto de... Eu não sei se tá bom esse ponto. Eu acho que tá muito mole ainda. Eu vou colocar mais um pouquinho. Achei que tava mais durinho, mas não tá. E eu coloco em fogo alto, tá, gente? Porque senão, minha filha, demora demais. E eu tô aqui mexendo e editando o vídeo pra vocês, tá bom? Porque eu sou compromissada. Então é isso, gente. Eu vou mexendo aqui. Aí quando tiver um ponto de brigadeiro mole, que esse aqui tá mais pra calda, né? Um brigadeiro mais molinho assim... Aí eu desligo, tá bom? Aí eu vou colocar no meio do bolo. Ó, gente, já tirei, tá? Ó, ficou assim. Eu acho que tá bom, gente. Porque se ficar muito, vai ficar muito duro. Aí eu já molhei com leite, tá? Aqui, de boa. Aí eu vou colocar essa coisa aqui no meio, mas eu tenho que deixar pra colocar em cima. Vou fazer uma emenda com isso daqui pra colocar em cima também. Ó, gente, ficou assim o bolo. Bonito ele tá? Não tá, ele tá todo emendado. Mas eu acho que tá gostoso, sabe? Devia ter mais brigadeiro, gente. Por causa que eu senti falta, sabe, pra colocar em cima assim, ó. Tinha que ter mais, porque o bolo é muito grande, gente, ó. Entendeu? Então eu vou fazer o quê? Eu tenho um restinho de granulado aqui. Ah, vou terminar de completar essas daqui que tá sem espaço, sabe? Tá no espaço. Eu vou terminar de completar e vou passar também um papel insulfilme, gente. Que eu quero esse bolo bem molhadinho, entendeu? Aí se não colocar nada nele, ele resseca demais na geladeira. E tem que ser um bolo gelado, tá? Então vou fazer isso daqui e vou colocar pra gelar na geladeira. Pra vocês, aqui ficou a maionese. Lembra que eu falei que ia colocar um filme? Deixa eu mostrar pra vocês o frango, ó. Viu? Também tá com filme porque eu não tenho mais a tampa dessa coisa. Eu coloquei açafrão, tá, gente? Eu esqueci de gravar pra vocês. Eu coloquei pra dar uma corzinha. E aqui tá o coração, ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Se você tiver gostado, deixa aquele like, tá bom? Não esquece de me desejar feliz aniversário. Vou responder todo mundo aqui, tá bom? Me siga lá no Instagram e no TikTok, @letissapedrosa20. Se for novo por aqui, por favor, se inscreva no meu canal. Vai ser um belo presente de aniversário, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.